amigos, estamos inaugurando aqui uma nova fase com mais aproximação, porque entendo que já estamos, né, na fase da transição planetária e é suposto que essa nova fase para a nossa humanidade vai ter como característica o conhecimento acerca da vida depois da morte. Então é aí que a gente entra, né? E é isso que nós estamos agora tentando fazer, assim, já preparar um pouquinho o terreno aí para as novas gerações aí, para os nossos amigos que vão se preparar para trazer todas as benesses, né, dessa nova era. Então, estamos aqui começando hoje. Para a gente criar uma base de conhecimento, eu achei interessante a gente falar sobre os objetivos. O que é possível com a transcomunicação instrumental? Aposto que você imagina que você sabe, né? Você imagina que a comunicação com os mortos é o que faz a transcomunicação instrumental, certo? Errado. Erradíssimo. Porque, na verdade, pelas nossas pesquisas, nós temos percebido que a comunicação com os mortos é provavelmente a menor parte das muitas coisas que se pode fazer através da comunicação por meios eletrônicos com os outros planos dimensionais, ou seja, que não estejam no nosso plano de vida, certo? Claro, primeiro, a comunicação com os mortos, né, que é, vamos dizer, o carro-chefe, porque é provavelmente o que mais atrai o interesse das pessoas para o assunto do pós-vida. Principalmente, obviamente, quando uma família tem uma perda, por exemplo, de um filho, é o momento em que eles vão atrás de informações e vão querer saber se a vida continua. O item da comunicação com os mortos ainda é o carro-chefe para as pessoas. Não significa que isso seja o carro-chefe para o outro lado, né? Porque para eles existem muitos segmentos possíveis e é isso que a gente vai estar mostrando hoje para vocês, tá? Por exemplo, além da comunicação com os mortos, que nós vamos chamar de número um, né, nós temos como número dois a comunicação com vivos. E nem todas as pessoas sabem que a comunicação com vivos é uma das grandes e fantásticas possibilidades da transcomunicação instrumental. E por que ela é importante? Porque no momento em que isso se estabelecer como uma verdade, né? Na verdade, no momento em que isso ganhar espaço, com certeza vai ser uma revolução na medicina, principalmente em todas as áreas, né? Talvez principalmente a psiquiatria, a psicologia, mas, aliás, de forma geral, em todas as ciências, vai ser uma revolução. Mas a medicina em particular, porque vai estar se acrescentando, além do corpo físico, né, que os médicos já tratam, né, e com enormes avanços nas últimas décadas, mas ainda não incluíram o espírito, a consciência. E aí é que vem o seguinte, eu diria assim, que que o nosso corpo físico é como se fosse um trem, né, cujo item principal é o maquinista, não é o trem, certo? Então, é como se nós fôssemos o trem, mas o nosso cérebro, a nossa consciência, né, é o maquinista. Então, trata-se do trem, mas não trata do maquinista. Então, a coisa não vai dar muito certo, né? E é isso que deverá mudar muito nessa nova fase que a gente espera que a gente esteja caminhando para, né? Bom, e por que que a comunicação com vivos é possível, né? Porque isso parece assim, uma coisa surpreendente. Mas é muito simples. Se você raciocinar que a comunicação com os mortos é possível porque a nossa consciência, vamos chamar assim, eu prefiro do que usar a palavra espírito, porque a palavra espírito remete muito para uma questão religiosa, e eu acho que a gente pode, na verdade, fazer uma coisa neutra, né, sem um aspecto religioso, né, nesse trabalho. Então, a consciência, a gente sabe que quando a pessoa morre, a consciência sobrevive.
Ou seja, na verdade, o espírito sobrevive, certo? Isso é o que a gente tem exaustivamente observado nas nossas experiências e, enfim, está em todos os cantos, em todos os tempos, né? Não é nenhuma novidade. Então, o raciocínio é assim, se quando a pessoa morre, a consciência continua, ela continua íntegra, habilitada com todas as suas memórias, ela continua habilitada a se comunicar, que é justamente a transcomunicação com os mortos, né? O mesmo tem que se dar com os vivos, ou seja, na verdade, a consciência está, digamos, acoplada ao nosso cérebro, né, no nosso dia a dia, porém, quando a gente dorme, há um desprendimento da nossa consciência, do nosso espírito, que aí é que aparecem alguns diferentes fenômenos que todo mundo conhece, como as viagens astrais, experiências de quase-morte, experiências em leito de morte, enfim. São o quê? O desprendimento da consciência, né? Então, na verdade, Kardec tinha abordado isso numa revista de 1865. E nessa revista ele abordava a comunicação com vivos, mais através de médiums na época, né? E aí eu achei por bem investigar isso, porque eu falei, bom, se ele fazia isso com médiums, nós podemos fazer com aparelhos. E comecei a fazer testes com pessoas vivas, porém com pessoas cujo cérebro, por algum motivo, de alguma doença, estivesse prejudicado, danificado, como, por exemplo, uma pessoa em coma, né? Uma pessoa em coma, ela tem a consciência perfeita, porém o cérebro não funciona mais, certo? Mas a consciência dela está tão íntegra que quando ela vier a falecer, essa consciência vai poder se comunicar normal, certo? Então, o que acontece? Com outras doenças, por exemplo, o Alzheimer. O Alzheimer causa danos no cérebro físico, porém, de novo, a consciência está íntegra. Autistas também é a mesma coisa. Tem o cérebro prejudicado, afetado, porém a consciência está perfeita. E casos mais, como pacientes com esclerose lateral amiotrófica, que não podem mais se comunicar, não conseguem mais falar, poderão se comunicar, sim, por aparelhos. Pacientes terminais, né? Obviamente, a maioria, acredito, que já acompanhou pacientes que estivessem partindo, e sabe que nos últimos momentos, nas últimas horas ou nos últimos dias, a pessoa já está inconsciente, vamos chamar assim, para cá, para o nosso lado, né? Está inconsciente, mas, de novo, a consciência continua perfeita. Então, quantos acidentes de carro, de moto, né? Deixa a pessoa em coma ou com o cérebro prejudicado. E essas pessoas não conseguem mais se comunicar, né? É o caso de várias doenças que causam isso, neuropatias e tudo. Então, o que acontece? Essas pessoas podem, sim, se comunicar. Pessoas vivas que ainda estão em uso de um corpo físico, ainda podem se comunicar, desde que, claro, elas façam parte, né, de um esquema de comunicação, como a gente já testou. Então, por exemplo, eu fiz várias experiências com pacientes que não se comunicavam, né, como com... Vou mostrar aqui para vocês a capa das revistas que a gente chegou a fazer. Eu fiz aí um estudo muito interessante com uma paciente chamada Malu. A Malu tinha, na época, 11 anos, autista não verbal. E, pasmem, nas comunicações, pelos instrumentos, enquanto ela dormia, isso está muito bem documentado na revista, cheio de vídeos, teve a participação da mãe dela, né, que nos apoiou bastante, e a menina não apenas falou, coisa que ela não fazia aqui, né, no nosso lado, mas ainda cantou. A mãe ficou absolutamente pasma,
né? E tem mais um outro caso muito interessante, entre outros, né? De um menino de 3 anos que não tinha também coordenação, ele tinha um problema grave na coluna vertebral, e não, é uma doença que não permite que a criança sente, fale, ande, né? E nós fizemos com ele, e obviamente, gente, foi uma surpresa e tanto. Então, imaginem o que isso pode representar em termos de uma revolução para a medicina, porque os pacientes que os médicos consideram vegetando, vamos dizer assim, né, em casos mais graves, na verdade, eles têm plena possibilidade de se comunicar. E dizer, por exemplo, se eles gostariam de ouvir uma música, se eles gostariam de conversar com um parente e dar um nome. Eu tive a oportunidade de conversar com o meu pai quando ele tinha demência senil, ele já estava com 93 anos, né? E não se comunicava mais, ele passava o dia, digamos, olhando o teto, né? Na cama, super bem cuidado, né? Com cuidador, com tudo, mas, né? Eu conversava com ele através de aparelhos. E ele dava notícias, gente, que era assim, desconcertante. Ele dava nome de parentes que já tinham falecido e que tinham vindo visitá-lo. Dizia que médicos tinham vindo, quando na verdade não tinham vindo médicos deste lado. Então eram médicos espirituais que estavam acompanhando, né, essa fase terminal. Então, enfim, foi um volume de conhecimento gigantesco, tá? E tudo isso está nas nossas revistas, né? Quem tiver interesse por essa área vai ter bastante com que se distrair. Então, se é possível a comunicação com os mortos e com os não saudáveis, também tem que ser possível a comunicação com os saudáveis. E aí eu fiz teste com pessoas vivas enquanto elas dormiam, né? Elas eram conduzidas para a estação transmissora e se comunicavam. No dia seguinte, eu mandava para elas o que elas tinham dito, o que elas tinham comentado na gravação enquanto dormiam, né? Então, vejam, é todo um segmento, assim, ainda inexplorado, porque eu fiz várias gravações dessa forma, mas, infelizmente, eu tenho que me subdividir muito. Então, o que acontece, né? Não dá para andar, deslanchar uma das áreas em particular. A que mais está andando, né, na minha pesquisa, é mesmo a comunicação com os mortos, porque, como eu falei, né, é a parte que mais interessa para as pessoas. Mas essas comunicações com vivos, eu acho que um dia vai ser algo assim super marcante, porque os médicos vão poder usar disso para saber o que os pacientes gostariam na fase terminal, né, poderiam, de alguma forma, tornar mais leve, né, esses dias finais. Tem mais um segmento que vocês não estão esperando. A comunicação com bebês não nascidos. Também fiz testes, eu acho que foram 2 revistas inteiras, só de comunicações com vamos dizer, com o espírito que iria, que estava na gravidez, né, e não chegou a nascer, porque houve algum tipo de complicação, por algum motivo a pessoa perdeu, né, e eu fiz, eu acho que foram 9 mães de bebês não nascidos, que também estão nas nossas revistas, vocês poderão acompanhar em áudio, e foram comunicações, assim, surpreendentes. As mães ficaram maravilhadas, porque ninguém fazia ideia que, na verdade, feto parcial, né, porque não chegou a nascer, na verdade, aquilo é um espírito, era um espírito, continuou sendo. Então, uma vez que houve o aborto, né, a perda do feto, a consciência continuou íntegra. E, mais uma vez, essa consciência poderia se comunicar. E foi o que a gente testou. Inclusive, curiosamente, tinha alguns ex-fetos, vamos dizer assim,
que agora já são adultos pelo tempo que transcorreu entre a gravidez e o dia de hoje. Então, eles cresceram do outro lado, eles se manifestam. Para nós, a ideia assim, de feto é sempre uma coisa assim, meio disforme, meio, né? Meio incompleta, e não é verdade. A consciência estava lá. O feto era um projeto físico que não foi completado, mas a consciência continuou íntegra. Então, isso foi mais assim, uma surpresa que a gente teve, e eu ainda imagino o que, que ainda vem pela frente. Né? Bom, daí eu falei que eu apostava que vocês não sabiam quais eram todas as possibilidades da transcomunicação, né? E agora eu venho com mais uma. Além da comunicação com os mortos, com os vivos doentes e com os vivos saudáveis, também é possível a comunicação com animais. Daí vocês vão falar, ah, não, não é possível. O pior é que, na verdade, nem fui eu que descobri isso. Foi uma transcomunicadora portuguesa que fez as primeiras gravações e surpreendeu-se com os resultados. Daí eu passei a fazer também, quis testar, porque eu achei muito louco. Eu falei, não, gente, isso aqui não é possível. E depois eu consegui, inclusive, entender como que é esse processo, porque na realidade é óbvio que os animais não falam, né? Mas eles se expressam de alguma forma, e isso, na verdade, é lido por o que eu chamo de um biocomputador, porque a gente, na verdade, também não faz ideia exatamente do que seja. Então eu chamo de biocomputador, porque deve ser tipo uma máquina, mas que é uma máquina muito evoluída, né? que é meio biológica, coisas do futuro, talvez, para nós, né? Mas, sim, eles podem se comunicar, e cheguei a fazer também revista que aborda essa questão da comunicação dos animais, né? E outra coisa também possível é a comunicação com seres muito elevados, porque eles têm muita dificuldade de se aproximarem da Terra, né, para alguma comunicação mediúnica. Então, o uso de aparelhagem é assim, uma solução ótima. Né? E dessa forma, a gente tem muitos registros de comunicação, tanto em imagem quanto por voz, com extraterrestres e ultraterrestres. Quem que são os ultraterrestres? São aqueles seres que acompanham a nossa civilização desde alguns, provavelmente nessa rodada, talvez uns 10 ou 12 mil anos, né? São seres que tiveram uma evolução terrestre alguma vez, no passado remoto, como nós estamos tendo agora, e ficaram para orientar as próximas civilizações. Foi uma opção que eles fizeram, né? E esses seres são chamados de ultraterrestres, e eles mesmos se denominam como seres do comando, né? Então, a comunicação com seres do comando também é mais uma possibilidade da transcomunicação. Então, o que eu queria contar para vocês era isso. Eu acho que trouxe novidades, né? Eu acho que muita gente não fazia ideia dessas tantas possibilidades da transcomunicação. E eu vou aqui deixando um abraço bem forte para cada um e pedindo, se você quer nos ajudar na nossa proposta da comprovação do pós-vida, que a vida não termina no túmulo, mas que a vida continua. Se você gostaria de nos ajudar, faz uma coisa por nós. Inscreva-se aqui e toca lá no sininho, que isso vai nos ajudar.